menos este que este e este que chegaram agora. Ah, isto é bom, os chocolates não é preciso, nós temos. Mas Delta. Os próprios chocolates também. Isto tudo foi muita dedicação e muito esforço. Foi trabalho constante da nossa parte e da parte de todos aqueles que nos ajudam. Fomos falando, todos os dias falando com qualquer ideia que nos surgisse e qualquer pessoa que pensássemos que poderia ajudar, nós falávamos, nós mobilizávamos nesse sentido. Em 24 horas criámos uma associação. E essa associação depois começou com quatro, mas começou-se a surgir, começámos a ir a buscar amigos, etc., no sentido de engrandecer a associação. Não, mas nós, para nós o Instagram tem sido... Uma das razões porque é que temos tantos voluntários em tão pouco tempo é porque as pessoas realmente se identificam muito com a causa, não é? Nós todos os dias vemos as notícias de como a situação está grave para todos e especialmente para os profissionais de saúde e o facto das pessoas realmente perceberem que o que nós fazemos tem significado faz com que haja essa maior retenção de pessoas e que as pessoas realmente queiram ajudar e mostrem-se bastante ativas sempre para nos ajudar. Sim, mas já é que esses como são papel, eu tenho sempre medo de ferrar. Ah, tínhamos vontade de ajudar numa altura tão complicada, não é, para toda a gente. E como tínhamos alguma disponibilidade ao fim do dia para participar, achámos que seria interessante. É assim, desde que haja vontade para fazer, acho que toda a gente consegue chegar um bocadinho mais longe. Portanto, todos juntos, se fizermos um bocadinho, é muito. Sim, foi comigo. Olá, boa noite. Olá. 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 Para repartir, não é mais chato. É bastante gratificante termos estes tipos de oferta, porque parecendo que não, dá-nos um bocadinho de aconchego ao nosso coração, que sempre acaba por ser um miminho de todos os portugueses e todas as campanhas solidárias que estão a fazer para com os hospitais. E todo o resto de nós profissionais de saúde, porque nisto não tem sido fácil e já não é fácil há muito tempo e tem estado a agravar. Felizmente acho que conseguimos estar a ver uma curva um bocadinho ligeiramente mais pequena agora, mas continua a ser muito complicado todos os dias. Deus, boa noite e obrigada. Boa noite.